Essa é daquelas promoções que você vai adorar com certeza. Você que está procurando um ótimo conjunto estofado com preço maravilhoso, Marinho Móveis, aqui no quilômetro 21 da Raposo Tavares, loja de fábrica que a gente já conhece há muito tempo, tem estrada e tem história para contar, assim, com muita qualidade. Eles estão arrebentando, só para ter uma ideia, tem 6 conjuntos aqui, inclusive esse aqui com o Capitonê, o chenille, que é o tecido gostoso. São 6 conjuntos, gente, por 8 parcelas de R$ 98,00. Até aquele cinza lá você pode escolher à vontade. 8 parcelas de R$ 98,00, tá bom? Então tem mais pra você. Você que procura um conjunto estofado de camurça, tem 3 modelos com o mesmo preço aqui na Marinho Móveis. Esse aqui, olha que conforto do estofado. Agora tem esse outro com pezinho de alumínio, moderno também, vai ficar bonito na sua casa. E aquele outro marrom, 8 parcelas de R$ 120,00. Fala a verdade, você tá gostando do preço, agora não para por aí não. Você que procura um de couro, agora aqui é peça única. Quem chegar primeiro vai levar esse conjunto 100% couro, gente, por 8 parcelas de R$ 298,00. Esse amarelo aqui tá lindo, né? Agora tem um modular também. Aqui eu tenho uma ótima opção pra você. Esse modular você monta do jeito que você quiser na sua sala. Olha só, você pode escolher à vontade. A sua sala vai ficar bonita, vai ficar confortável e você vai aproveitar bastante espaço. 8 parcelas de R$ 120,00. É Marinho Móveis pra fechar com chave de ouro. Você vai encontrar muitas opções aqui e decorar sua casa. Raposo Tavares, quilômetro 21, de domingo a domingo direto aqui, hein, gente? Há 15 minutinhos de Pinheiros. Telefone 0800-888-8888. Marinho Móveis arrebentando. Vem correndo.